Tier list das camisas do Campeonato Brasileiro de 2022. Eu do Bragantino Red Bull. Eu coloco ela pra mim entre as tops. Ela não é feia, mas também não é bonita. Tipo, não tomaria o meu dinheiro. Tipo, gostaria de ter ela junto com uma do Palmeiras e a do Inter, mas não é só bonita também. Ela tá mais que bonita, mas não é tomar meu dinheiro. Então fica entre as tops ali pra mim. A camisa do Santos pra mim é a mesma coisa que do Corinthians. Tipo, não peida e não cheira. Tá ali, é bonita, mas não é. Tipo, não tá entre as tops, mas não é só ok também. Então fica ali no meio termo. É só tipo branco com a Umbro ali já era. Muito simples.